E aí galera, beleza? Hoje eu tô fazendo um vídeo diferente pra mostrar isso aí. Hack, cara. A gente entra pra jogar na sala. Quando a gente entra, a gente se depara com isso. Que a galera ganha, cara, fazendo isso? Pô, cara, é assim. O jogo é maneiro jogado. Tá ficando chato já, cara. Sinceramente, tá dando um nojo de jogar BO2 por causa dos hackers. Aí, como tá, cara? Aí a gente faz o que? Entra numa sala pra tentar fazer uma gameplay maneira pra vocês e acontece isso aí, ó. Hacker. Pô, cara, na moral, chega, cara. Vamos dar um basta nisso aí. Vamos dar um basta. Valeu, galera. Espero que vocês tenham curtido essa parada aí.